Amai, kita lihat, loh, wah, pikir dulu, cowok.
Que pau, né? A sua arte aqui, o que o Ana que rouba, né? Não me engano. E te ri. Bate a noite aqui, é de ver, não vou, não, suma, não, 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 que pau, mas a lua, não. A gente, e da mua, e de novo, e de uma, a disque, que se é na, e piham, pete, e pedro, e olha, tu nem lá, que preia, não vou lá, lá, não, e já, que não, que nem lá, lá, que já, não vou lá, lá, tu, e é só, e, nunca te dá, que pau, não, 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 Se tem um nipi, eu não sei se tem um nipi. Não, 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 não